Fala galera, eu sou o Thiago Furacão. E eu sou a Thaís. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estamos aqui em São Francisco do Sul e um inscrito passou pra gente essa lenda, né Thaís? Isso mesmo, como vocês sabem, estamos de férias uns dias aqui, mas não deixamos de gravar pra vocês. E essa lenda aqui foi mandada pra gente lá no Instagram e a gente achou muito interessante, né Thiago? É isso aí. E viemos conhecer. Aqui fica na beira de uma rodovia, em frente a um posto de combustível, a gente tava até conversando com o frentista ali, né? Sim. Aqui era uma lanchonete e a família que tocava essa lanchonete era muito religioso. Eles moravam aqui do lado, se eu não me engano, e do lado era a lanchonete. E eles eram bem religiosos e teve um dia que eles tiveram uma briga com um cliente e diz que esse cliente veio assassinar o proprietário. Não sei como, o rapaz também não soube dizer, só disse que aqui é assombrado e contou essa história. Então a gente não sabe se realmente é verdade, mas hoje a gente veio aqui conhecer e se vocês quiserem a gente volta de noite fazer a investigação sobrenatural, né Thiago? Isso aí. E a gente estava conversando até com o frentista do posto e ele confirmou a história pra gente e disse que o local é assombrado mesmo. Então a gente vai mostrar tudo aí pra vocês e a gente vai estar voltando à noite aqui, beleza, pessoal? Então já deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais um vídeo. Thaís, provavelmente aqui devia ser um pátio, né? É, ó, aqui eu acho que era, Thiago, onde o pessoal sentava, né? Tinha as mesinhas. Não sei se eles moravam aqui, ó, ou ali. Eu sei que parece que uma parte eles moravam. E olha que legal, Thiago, ali, ó. É uma capela. Tem uma capela. Pessoal, tá ventando bastante. A gente pede até desculpa pra vocês. Isso aqui venta muito, né, Thaís? Venta. Caraca. Vamos entrar por aqui? Vamos. Dá uma olhada. Licença. Com licença. Ai, pareceu uma casa. Será? Ó, quarto. Casa bem pequena. Ó, pegou fogo aqui, Thiago. Foi? Pegou fogo aqui, hein? Ó, oh, pegou fogo. Pegou fogo mesmo. Não tem telhado mais? O que, que é ali? Ali é um outro cômodo igual esse aqui. Ah, é um outro cômodo. Outro quarto. É, Thiago, acho que aqui era a casa. Será? Deve ser, né? E aqui, ah, o banheiro, ó. Nossa, aí tem mais coisa lá pro fundo, ó. Tem. Ah, aqui é uma porta que vai pro fundo, né? Não dá nem pra pisar aqui, né? Não, vamos dar a volta. Ó, oh, tem mais ali. Cômodos ali, ó. Isso, ó, tá cheio de abelha, toma cuidado. Tá. Vamos dar a volta lá? Uma casa pequena, né, Thiago? Isso, uma casa pequena. Esse restaurante aqui, pessoal, ele é aquele restaurante de beira de estrada, né, Thaís? Sim. O pessoal, caminhoneiro, esses pessoal que passava, parava. Ó, aqui tem um corredor, ó. Ah, Thaís, aqui, ó. Ó o fogão aqui. Ah, aqui já é parte do restaurante, né? É, aqui devia ser a cozinha. Aham. Vamos ver aqui. A gente vai conseguir entrar aqui. Hein? Cuidado. Aqui deveria ser o quê? Banheiros? Não sei, ó. Aqui tem uma pia. Certo. É. Vamos tentar dar a volta, Thiago? Vamos. Ou tem aquele corredor aqui também do lado? Filma melhor aqui esse cômodo aqui, ó. Ó, tem um corredor aqui, ó. Será que nós não consegue pular aqui e ali pra ver? Eu acho que consegue. Olha. E parece não ser tão antigo, ó. Esses pisos aqui não é tão antigo, Thiago. Não. Ó, tinha uma porta ali, foi fechada também, ó. Olha. Ali. Ah, é verdade. Ó, tem uma virada bem perto, tá vendo? Tá. Aqui tem mais coisa. Caiu tudo. Dá pra passar aí? É isso, não vai conseguir passar até aqui, ó. Hã? Ixi, tá muito mato. Aqui devia fazer parte ainda do restaurante. Vamos ver ele na janela. Thaís, e os local aqui de Santa Catarina é totalmente diferente lá do Paraná, diferente. Né, cara? Nossa. Thiago, aqui tem uma janela, ó. Beleza. Tem mais coisa ali, ó. Tenta olhar pra aí. Põe a câmera. Parece um banheiro, Thaís. Vamos ver se a gente consegue dar a volta. Ui. A gente vai ali por fora. Aham. Uhum. Vem por aí, dá, Thiago, ó. Não, tô me dando os prédios, tá? Tá. Aqui não dá pra passar? Dá uma olhadinha. Não dá, né? Tem que ir, né, Thaís? Vai acabar se mexendo aí. Por lá tem alguma entrada, tá vendo, ó? Tem.
Vamos ver se a gente consegue. Tentar tá. Rodear lá então. Nossa. Tem muito prego, Thiago, tem que tomar cuidado. Segura a câmera aqui pra mim, pular. Ó, tá ventando tanto que meu olho tá até lacrimejando. Tem um degrauzinho, pessoal, ó. Só o Thiago. Provavelmente aqui ficava tudo aquelas mesas. Sim. Para os clientes sentarem. Será que foi por aqui, ó, que eles brigaram? Não faço ideia, Thaís. Ó, Thiago, uma arvona, ó. É, ó, parece que tem uma corda ali, Thaís. Ah, não, é um cipó, né? Cipó. Ah, Thiago, fica mais limpo, ó. Ó, Thaís, tem coisa para lá, ó. Vou dar uma olhada lá. Vamos dar uma olhada. Vai conseguir passar, né, cara? Ó, tem uma casinha aqui, pessoal. A gente vai ver se a gente consegue mostrar tudo pra vocês. Ó, hoje a gente veio explorar o local. É, a gente veio explorar. E, cara, é longe ainda onde a gente tá, né, Thaís? Longe. É longe ainda da casa onde a gente tá ficando. Amor. Opa. Pessoal. Olha a fita. Opa, opa, opa. Será que foi por aqui, Thaís? Então, é. Galera, ó. Ei. Se tem barulho de bicho, toma cuidado com a cobra, velho, né? Tá de chinelo. Pessoal, olha aqui. Aquelas fitas, ó, de polícia, de ML, né, Thaís? Sim, será que foi isolar aqui? O local. Isolamento. Será que foi aqui o assassinato, Thaís? Por quê, Thiago? Pelo que dá pra ver, esse local aqui tinha bastante lugar limpo. Provavelmente... Sim. Colocava mesinha, as coisas pros clientes sentar, Thiago. Ah, talvez foi. Eles colocavam até mesinha por aqui, você fala assim, tudo acho, por aqui, cara. Assim. Aí acabou acontecendo um assassinato por aqui, sim. Pode ser que tinha mais fita assim, ó, isolando o local. Porque esse aqui, Thiago, ele tá podre. Não, esse já tá bem velho, eu cheguei perto. Antigo. Vamos ver por aqui. Pode ser que foi aqui que aconteceu, então. E tem trilha aí? Tem trilha. Pessoal, vocês podem ver que isso aqui tá bem velho, ó. Caraca, mano. Deixa eu ver se eu consegui ali. De chinelo, cara. Vai. Cuidado, olha pro chão. Opa. Escutou? Escutei. Ei, aqui. Que nojo. Tá vendo? Sim. Não dá pra ir mais? Cara, que bagunça. Aí, mano. Ó, Thiago, aqui, ó, tá vendo? Ó, tem uns galãozinhos, ó. Ah. Que eu acho que eles poderiam ser enfeite. Olha aqui, ó. É muito fácil, tá vendo? Eu acho que essa parte aqui era tudo mesinha, Thiago. Será? Deixa eu tentar ver aqui. Tem, ó, tem arame pra fato. Ó, tá vendo? Ó, era um lugar muito bonito. Tá aí. Oi. Vem cá. Então me espera, amor. Não, realmente isso aqui, cara. É espinho. Eu acho que era uma lagoa aqui. Cuidado, Thiago. Pisar aí e ceder. Não sei mais, não, mano. Era uma lagoa. Ah, aqui. Era uma lagoa. Secou. Amor, cuidado. Presa. Não pisa assim, não. Ó, a trilha continua, ó. Continua, mas isso aqui era a represa. Você escutou? Escutei. Vem, Thiago, vem. Vem, mano. Não sei. Amor, vem. Olha o arame farpado. Tem alguém aí? Tem gente? Uhum. Qualquer coisa, né? Fala que só tá gravando. Deixa eu passar na frente aqui. Mas parece que tava vindo daqui, ó. Cara, certeza que aqui foi onde aconteceu. Certeza. Eu acho que aqui era um lugar muito bonito. Que deveria colocar as mesinhas debaixo de árvore. Alguma casinha, qualquer coisinha.
Talvez guardar vara, guardar alguma coisa ali. Não dá nem pra ir. Vamos ver pra cá, tá aí. Ó, tem uma porta aí. Mas, ó, é um banheiro. Ah, que deu pra ver deu por lá, deu pra gente, né, ver pela janelinha ali, sabe? Mas não dá pra pisar. Mostra, né, a janelinha, pessoal, pro pessoal se recordar. Você tinha colocado. Eu tentei colocar a cama. Nossa, mas é um banheiro estreito, hein, Thiago? Então, devia ser aqui, talvez pro pessoal que tava aqui fora na. Thiago, eu acho que essa parada aqui era até parada de caminhoneiro, cara. Era, eu acho que sim. Será que tem alguma coisa pra cá? Parada de caminhoneiro, pessoal, que a gente fala, é onde os caminhões até dormem. Olha, tem mais coisa aqui. Thiago, tem uma porta fechada. Aí, vai, é banheiro. Thiago, porta fechada. Deixa eu ver. De cobra, cara. Opa! Thiago, vem, escutou barulho, vê se tem alguém. Deixa eu ver. Banheiro. Aqui é outro banheiro também, ó. E aqui é lá onde nós tínhamos entrado também. Devia ser espanhando menino e menina, tá vendo? Deixa eu ver. Ó. Ah, uma mulherzinha, um menininho. Ó, banheiro. Banhos. E pra cá, Thiago, tá mais limpo. Será que tem alguma coisa? Nossa, o vento tá fazendo meu olho lacrimejar. Ah, caixa d'água. A capelinha ali por trás, tem? Eu quero ir lá, Thiago. A gente não foi lá. Tem um negócio aqui. O que tem? Hã? Thiago, nós já tinha que ter vindo com a bota, cara. Tem uma trilha pra cá, ó. Nossa, mas não dá pra ir de chinelo não, amor. Olha, caixa d'água pra antiga, lá, hein? Pra lá também tem, ó, tá vendo? Aham. Uhum. Cara, aqui é cheio de trilha, Thaís. O que é isso aqui, amor? É um latão. Não é? Estranho. Trilha, é estranho. Vamos lá ver aquela capelinha? Vamos lá, vamos lá. Pessoal, o local é muito grande, só que a gente não veio de bota, né, Thiago? Não, hoje a gente tá fazendo... A gente veio só fazer a exploração, conhecer mesmo. Ver se nós achávamos, porque a gente nem é daqui. Mas... E aí a gente já decidiu gravar pra vocês essa experiência aí. Cara, e o local é sinistro, gente. Isso aqui de noite deve ser... Isso aqui de noite deve ser louco, hein, Thiago? É isso. Eu tô com quase certeza que onde tá aquela fita de isolamento foi ali que aconteceu. Eu também tô achando, Thiago. Porque esse lugar aqui, Thiago, parece muito um... Que a gente parou na hora que a gente tava vindo pra tomar aquele suco. Sim. Que, gente, debaixo das árvores tinha um monte de mesinha. Então lembra bastante, né, Thiago, lembra, esse lugar? Lembra, recorda muito, cara. Quer levar a câmera aqui? Porque eu tô com medo de pisar em bicho. É outro banheiro, Thaís. Outro banheiro aí? É, ó. Caraca, tinha um banheiro Miguel aqui, hein? Eu tô doido pra ir naquela capelinha ali. Vamos lá. Deixa eu olhar aqui pra onde a gente pisa. O pé já tá todo sujo. Capelinha lá, ó. Só. Vamos ver. Acho que a gente vai ter que ir por aqui, Thaís, ó. Por aqui tem a trilha, ó. Não sei se dá pra chegar lá, hein? Será? Ah, Thiago, não vou arriscar não. Você vai lá e mostra. Eu vou lá. Cuidado, Thiago, ergue os pés. Mostra lá. Ai, Thaís, tá cheio de espinho. Não dá não. Segura. Sério? Ó, chegou a vir aqui em mim. Olha aqui. Caraca, mano. Não dá. Ai, Thiago, eu queria tanto ir lá. Talvez de noite com as botas a gente consegue ir. Então. Nossa, não dá não. A capelinha é bem bacana. Encheu de... Hã? Encheu de coisa aqui, ó. Bom, galera. Encerrar esse vídeo por aqui. Mais um local que a gente tá explorando, né, Thaís? Isso aí.
Provavelmente a gente vai acabar vindo aqui de noite. Vamos ver se tem, se é assombrado mesmo, né, Thaís? Tem presença, né? Tem presença, a gente vai acabar vindo aqui, chamando pra ver se tem alguma manifestação, pra poder mostrar pra vocês. Só que vai sair lá no nosso canal principal, que é o Thiago Furacão, beleza? Então é isso aí, galera. Se você não deixou o like, já deixa o like aí. Se não for inscrito, se inscreve. E até o próximo vídeo. Tamo junto, é nóis. Falou, fui!